Eu finalmente saí daquela caverna de Pokémon. Hora de continuar. Uma nova cidade. Mas, espera um minuto. Lavender Town. Essa música me deixa bastante desconfortável. Há alguma coisa de maligna nela. Pera o quê? Eu tenho que enfrentar um Pokémon, mas... aquilo é... um fantasma? Como assim? Que tipo de Pokémon é esse? Ele é apenas um fantasma. Ok. Fantasma ou não, eu vou enfrentá-lo. Mesmo que seja... Tô de barriga. O jogo pode esperar. Eu tenho que usar o banheiro imediatamente. Nos encontramos de novo, senhora privada. Tá tudo bem, hein, Shadow? Hora de nadar. Sofre com isso. Papai, eu não quero mais comer cachorro quente apimentado. Tudo bem. Que se dane, Pokémon. Eu não consigo mais ficar de pé. Eu tenho que ir pra cama. Eu vou pra cama. Eu não aguento mais. Ai, minha bunda. Eu vou dormir um pouquinho. Gengar! Eu vou matar você, eu juro! Ok. Nota para mim mesmo. Correr até uma parede de cara não é uma boa ideia. Tem de haver um jeito de eu deter essa aberração. Sonic! Mais uma aventura estúpida chegando! Isso é pelo bullying que eu sofri por sua empresa ser melhor que a minha! Pera, aventura estúpida? Isso aí! Yeah! Gengar! Então, Shadow, alguma ideia de como parar aquela ameaça, como você diz? O nosso plano é incrível, Sonic. Não importa
que aconteça. Quem? Vamos ter que entrar em uma batalha Pokémon com ele. Gengar? Gengar. Gengar. Ufa! Essa foi por pouco. Mas Shadow, nós precisamos de um plano. Que seja pequeno, pra caber nesse vídeo. Porque isso tá sendo feito um dia antes do lançamento. Nós precisamos de uma ideia. Ele é um Pokémon. Nós precisamos enfrentá-lo, Shadow. Pelo bem de nós. Por que você não fala nada, Shadow? Porque esse vídeo tá sendo feito por uma pessoa só. Ah, entendi, Shadow. Nós precisamos de uma isca viva. De algo. De... alguém. Conseguimos! Está na hora de começar o plano. Gengar! Hey, Gengar! Aqui! Gengar? Gengar! Nós o desafiamos para uma batalha Pokémon! Se prepare para Encrenca! Vai, Shadow! É sua vez de falar Encrenca em dobro! Tá aqui, logo, o Link. Link! Nós escolhemos você! Acabe com ele! Por favor, seja gentil com a gente. Será que Sonic e Shadow sobreviverão? Será que Shadow poderá zerar seu jogo de Pokémon? Será que Link parará de sofrer bullying dos dois ouriços? Eu não sei, a gente vai continuar no Natal, só isso que eu tô tentando falar.